Alô, meus queridos amigos e irmãos, que Jesus abençoe a cada um de nós. A nossa palestra fraterna de hoje tem como título Lyon, a Terra-mãe de Allan Kardec. Bem, meus queridos e amados irmãos, uma multiplicidade de adjetivos é regularmente empregada para descrever a cidade de Lyon. Secreta, negra, mágica, mística. Estes qualificativos, reagrupados aleatoriamente, fazem efetivamente referência a um conjunto de personagens, de escolas e de correntes muito diversas que balizam e acompanham a história da capital das Galias. Vamos esclarecer uma parte dessa reputação, explicando ao grande público uma dessas correntes, que apesar de diferente das outras, foi acolhida com verdadeiro entusiasmo por volta do século XIX e XX, em Lyon, o Espiritismo codificado por Allan Kardec. Muito diferente, porque o Espiritismo não é uma doutrina secreta, esotérica ou iniciática. Dirige-se simplesmente àqueles que sofrem e que procuram reconforto no diálogo com o além. Hippolyte Léon Denis Rivail nasce em Lyon, na Rua Sala, em outubro de 1804. E o Espiritismo de Kardec, décadas depois, vai se inscrever perfeitamente na trama final do século XIX. As inovações sucessivas no domínio da ciência e das comunicações oferecem aos contemporâneos uma visão ampliada do mundo à sua volta. Desde então, tudo é possível. E por que não a comunicação com os mortos? E Lyon vai se abrir e abraçar com muito idealismo a essa nova ideia. Lyon descobre o Espiritismo e aí contam-se mais de 10 mil adeptos em 1860. Vejam bem, 3 anos depois da edição de O Livro dos Espíritos. Os espíritas lioneses são fervorosos e aplicam a divisa "Fora da caridade não há salvação" ao pé da letra. Criam-se obras para os necessitados, o ticket pão e mesmo a creche espírita única na França. O movimento se estrutura ao longo dos anos e depois desaparece na aurora da Segunda Guerra Mundial. Mas no século XX, no começo dos anos 80, ele se recompõe pouco a pouco e apaixonados esforçam-se então para reconstituir a história dos que fizeram de Lyon um dos mais importantes centros franceses do Espiritismo. Tanto assim que o querido e notável Allan Kardec, o mestre de Lyon, assim dizia: "A Paris, o meu cérebro, mas a Lyon, meu coração." Então, meus amados irmãos, eu desejo a todos vocês um dia repleto de luz. A ti, alma querida, te envio meu beijo na alma, deixando aqui um abração fraterno do amigo Bruno Tavares. Paz e bem, que Jesus amanheça em nossos corações. Um beijo na alma.